Agora tá good like. Dobrou os status. Agora vamos continuar aqui, hein? Oi. Por que só você ganhou? Porque. Ué, como assim só eu ganhei? Nossa, cara! Só você ganhou o item aí. Opa, aí, começando aqui mais um vídeo de Ark Omega. E nesse episódio vamos evoluir muito os nossos dinos, cara. Velho, eu estou aqui em Asgard porque alguém chamado Alan? Mais conhecido Eu? como Yoshi Gamer? Mais conhecido monstro saiu da jaula? Monstro da jaula. Nossa! Caraca! Literalmente. Tá, vamos pegar aqui. Teleportou pra cá, né? Mas vamos lá, voltar a galera pra casa. E vamos evoluir muito, mas muito nossos dinos hoje. Galera, tá bugado aqui esse escudo tech. Vamos só recolher ele aqui novamente. Na real, vamos ter que quebrar ele, né? Infelizmente. Ou vou desativar mais fácil aqui, ó. Por enquanto vai ficar sem. Só até a galera arrumar de volta os ADMs. E aqui agora, galera, o server atualizou, adicionou um monte de coisa. Adicionou e removeu algumas coisas também. Nossa. Caraca, na minha cara Cara. assim. E é isso. Vamos lá, galera. Já quero pedir aquele like, inscreva-se, compartilhe com outro vídeo pra ajudar muito a crescer. E aconteceu muita coisa de volta, cara. O que aconteceu? Eu ganhei muita Paragon do Gustavo. Eu ganhei, acho que quase 1.000 Paragons do Gustavo aqui. Mais aqui em cima. E aí, Alan, você já viu quantas Paragons eu tenho? Ó, vem aqui pra Não cima aqui, ó. vi, cadê? Sobe aqui. Olha aqui, galera. Olha aqui, Alan. Tudo isso aqui tem 1.000 Paragons, cada um. Imagine, Caraca. cara. Olha isso, velho. Paragon tudo quanto é bicho. E isso não é só meu, é claro. Tem Paragon do Yukioshi, do GSM, Beat, do Hulk. Cara, tem da galera geral aí. Paragon todo mundo aí, velho. E eles pararam de jogar, daí eles me deram essas Paragons. E galera, como eu falei, vamos evoluir muito bicho hoje, mas o foco principal vai ser esse Garmar, sabe? Esse bichão aqui, esse Colossus Paragon Ferox. Incrível, lindo pra caramba, e vamos focar muito nele hoje. E, velho, vai ser top demais. Eu também quero enfrentar um Paragon Monster também, se der tempo. Ok, vamos lá. Eita, o que tá acontecendo aí? Eu vi, Alan, você tentando sair pelo vidro. Nossa! Droga. Vamos lá, galera. Eu tenho aqui Paragons. Eu tinha Paragons, não sei no que tá. Eu guardei tudo, cara. Tá tudo lá em cima, tudo aqui embaixo. Vamos, primeiramente, vamos focar muito no nosso Magmasauro. Eu vou pegar. Nossa, tem 900 e. Ah, olha isso, cara. Nossa, velho. Parece que o mod do S+, a estrutura do S+ não tá funcionando, cara. Tá escrito S+, mas Não. não tá com S+. Tá vendo aqui, ó? Aqui tem espaço pra 1.000 itens. Pra 1.000 itens. Só que ficou pra 300 novamente. Caraca, Qual? bugou as estruturas do S+. Assim, ó, S+ Smith. Sabe? Olha aqui, ó. Espaço pra 1.000 itens, só que. Tem 300, sabe? Bugou, galera. É a configuração do server, é só voltar onde que tava, então tá easy. Vamos lá, mas eu ia procurar aqui o quê? Paragon Magmasauro. Magmasauro, tá tudo lá em cima, galera. Vamos subir aqui. O bom é que esses aqui não são desse mais, então não mudou nada, né? Estão 1.000 ainda e vai carregar mais rápido. Vamos lá, vamos pegar as Paragon Magmasauro. Eu tinha tudo no meu inventário já, só que como eu guardei. Eu ganhei muita Paragon, daí eu tive que guardar tudo. É que eu guardei tudo, literalmente. Vamos pegar aqui rapidinho e melhorar. Paragon Fenrir também. Magmasauro e Fenrir. Ó, consegue me ajudar a procurar Paragon Magmasauro e Fenrir? É só Agora. Fenrir. Pode deixar que eu pego de magma. Eu só preciso de Fenrir que vocês peguem. Pra mim? Mano, o Alan sumiu, isso é perigoso, mano. Beleza. Não, tô procurando o Paragon aqui, velho. Tô procurando o Paragon aqui, ó. Safado aqui, ó. Opa. Fenrir, né? Tava pesquisando o que é o Fenrir. Aqui, eu acho que esse último vai ter. É isso aqui, galera. Aqui, ó. Só para o Magmasauro, acho que o Fenrir vai estar aqui dentro também. Tá tudo aqui. Olha só, galera. Tudo aqui, esse Paragon Fenrir. Beleza, vamos pegar tudo. E é Deixa eu. isso. Beleza, não precisa mais, ó. Tá tudo aqui, galera. Paragon Fenrir, 31 Paragon Fenrir. Beleza. Cara, é muita Paragon, galera. Dá pra fazer um estrago aqui, hein? Com essas Paragons. Aqui, ó. Vamos melhorar o nosso bicho. Eu vou deixar uma Paragon de Magmasauro, galera, pra deixar ele anciente no próximo episódio. E é isso. Ah, não. Nossa. Eu preciso de Paragon Storm Dragon também. Eu tava usando Magmasauro direto, não funciona isso. Ele é um Magma Dragon, então eu preciso de Storm Dragon. Caraca. Esse é um troço vagante. Olha esses dois, né? Aqui, galera. Ai, ai, ai. Eu pego as Paragons de Magmasauro e coloco tudo aqui dentro. Se quiser criar uma. Ó, por exemplo, não sei se sabe, Ana, pra criar uma Paragon nova, você faz o seguinte:
Você vem nesse Gene Splicer, você coloca as Paragons dos dois dinos aqui dentro. Por exemplo, eu quero Paragon de Magma Dragon, então eu coloco Paragon de Magma Sauro e de Torm Dragon. Aqui, galera. Eu deixei uma Paragon de Magma Sauro aqui pra fora, né? Porque eu vou usar as Paragon pra deixar ele anciente, nosso bicho. Ok, agora eu quero de Torm Dragon aqui. É, tem quantos Paragon de Magma Sauro aqui? É, uma, duas, três, quatro, cinco. Então, cinco Torm Dragon. Uma, duas, três... O que você vai fazer aqui? Quatro, cinco. Esses dois, né? Aqui, galera. Beleza. É, Magma Dragon, Magma Dragon... Ah, eu já tinha colocado uma de Torm Dragon antes. Beleza. Tudo bom, galera. Aqui, ó. Fizemos aqui. É, o Paragon de Magma Dragon, né? Que eu quero. Eu vou pegar esse Paragon de Magma Dragon e vou usar aqui no nosso bicho pra ele ficar um pouco mais forte. Um pouco não, vai ficar bem mais forte. Vamos lá. Magma Dragon, entendi. Magma Dragon. Ele vai ficar bem legalzinho. E quando eu deixar ele anciente, vai dobrar o status que ele tá agora. Eu acho que ele vai ficar bem forte até. E é isso, ó. 50 bilhões de vida. Eu vou usar mais duas aqui, ó. Calma aí. Ó, 61 e 70 bilhões de vida. 72 bilhões de vida, beleza. Agora eu vou deixar ele anciente no próximo episódio, né? E ele vai ficar com 140 bilhões de vida. Vai ficar bem forte. Galera, lembrando, ele só tem... É, quantos Paragons? 6 Paragons, galera. Ele só tem 6 Paragons. Então... Cara, só tem 6 Paragons e tá com... Cara, 70 bilhões de vida. Vai ficar surreal esse bicho, hein? Lembrando, galera, ó, esse aqui, ó. Por exemplo, esse daqui. Esse é Ancient Utility Manticore. Ela tem 100 Paragons. Ela tem 100 Paragons, galera. E... Só vou confirmar se ela tem 100 Paragons. É, ela tem 100 Paragons, cara. É, ela tem 100 Paragons e ela tá com 150 bilhões. E esse aqui tem 6. E ele tá good like ainda. E ele vai ficar com praticamente a mesma coisa. É bizarro, galera. É... A discrepância de força daquele bicho é muito alta. Vamos focar, então, melhorar nosso Fenrir, que alguém pegou... É, alguém pegou. Alguém putz, pegou. Quem hein? Será que pegou? Nossa. Cara, olha, não quero falar nossa. Mal de ninguém, mas eu vi esse bicho lá na base do vagante, hein? Nossa. Meu Deus, mano. Ó, ele já levou esse bicho aqui, ó. Ai. Caraca. Não, nesse não. Caraca, cadê o vagante? Hein? Cadê o bicho, cara? Vamos lá ver na base de quem tá então. Ah, ladrãozinho. Eu? Ó. Nossa, velho. Velho. Você me morreu. Eu peguei ele no flagra jogando seus bichos aí, cara. Eu já trouxe até dois. Nossa, velho. Mas teu bicho. Nossa, mas meu bicho tá aqui, cara. Não sou. Tá aí? Que isso? Não, velho, não é verdade. Eu acredito nisso. Todo dia, galera. Todo dia isso, velho. Vamos lá, galera, vamos... Ele já tá level máximo? Ele já tá level máximo? Vamos só colocar... É, deixar ele... Olha, deixa eu tô no rabo dele aqui, velho. Nossa! Quero ficar aí em cima também, peraí. Olha, olha. Bora, vamos ficar aqui. Vai, corre. Vai. Vou deitar. Então vai, fica aí. Eu vou deitar aqui. Caraca, hein? Corre, mano. Nossa! Não, não, galera. Ô, o Ender vai ter que ui, levar a gente assim, ai, caí. Né? Ai, cai não. Segura aí, velho. Nossa! Eita, onde que é? Falei, mano. Nossa, velho. Matou. Beta. Cara, é muito massa aqui, velho. Ultimate Omega. Beleza. Galera, os bichão vão ficar muito top, hein? O Fenrir aqui. Eu vou melhorar esse Fenrir, galera, mas pra melhorar mesmo. Ele não é um bicho útil demais e... Ele só é muito bonito, mas não é muito forte. Se ele ficar forte, é consequência. Fica aqui, ó. Mas vamos lá. Fica lá. Vai. Fica lá no rabinho dele. No rabinho. Desce mais. Aí, fica aí. Aí, galera. Caraca, tá gigante, Fogante. 6 bilhões. Caraca, velho. Tô melhorando o bicho. Nossa, tá bugadão, cara. Eu caí, mas é um vacilo, seu Nossa. Gente. É, você caiu, cara. Ah, caiu porque ficou se mexendo. Não pode se mexer, não. Beleza, calma aí. Deixa eu melhorar ele, hein. Vamos lá. Aí, galera. Ó. Vai. Agora vai. Prime. Ômega, galera. Ele tá ômega bem fraco, aliás. Mas vamos melhorar aqui, ó. Ele pra ômega 1. Vamos, se pode deixar ele good like até nesse episódio, galera. Ômega 2. Não. Desumiu. 3. 4. 5. Tá bem tranquilo aqui, galera. 6. 7. Ó, galera, tá pegando rápido ali os status, então dá pra melhorar rapidão assim, ó. É, galera, ele não vai ficar lá essas coisas. Como eu falei, ele só vai ficar muito bonito. Ele vai ficar muito bonito mesmo. Mas forte ele não vai ficar.
Ômega vai até o quê? 10? Até 100. Até 100. Até 100? Aham. Uhum. Uhum. Beleza, galera. Eu acho que eu coloquei Paragon suficiente aqui nele já. Vamos deixar ele good like agora, rapidão ali. Vou fazer o item na minha base. Aqui, ó. Eu não caí, tá vendo? Alan, ó. É porque você não pode ficar se mexendo. Caraca, o bagulho tá aqui, ó. Agora que eu vi, cara. Do nada, eu andando aqui, o bagulho de grudar no rabo do bicho, velho. Isso, parece um. Parece um bicho, cara. Um carrapato. Um carrapato, é. Se eu tentei me teleportar, não deu. Boa, é que eu tava pulando, eu acho. Beleza, galera. Vamos lá, eu vou. Deixa ela passa ele... pra mim, ela. E de good like. Vou fazer aqui o esqueminha, né? O item. Vou colocar Fenrir aqui, um Link God Token. Ih, preciso para um shard, calma aí, para um shard é easy. Por que que você não upa mais ele antes de upar ele? Eu entendo o que você quis dizer. Eu vou deixar ele good like porque acho que agora as Paragon chegou a um momento que não vai aumentar tanto se eu colocar assim direto, sabe? Então eu vou colocar ele good like, daí sim vou voltar a colocar Paragon nele. Ah. Daí ele vai aumentar bem. Galera, eu vou usar essas Paragon de Tech Ravager, Tech Raptor. É um bicho que é muito difícil eu usar. Assim, tem muita chance de usar no futuro. Mas por enquanto vai ser bem difícil mesmo. Vamos lá. Tech Raptor, Raptor, Raptor. Vamos colocar todas as Paragons aqui. Daí vamos transformar tudo em Paragon Shard. Pra fazer ali o Unique God Token. Aqui, a beleza, já deu. Grindar Paragons. Eu vou colocar uma Paragon de Infame here agora. Beleza, puxa aqui. Ah, já deu, nem preciso puxar. Beleza, galera. Faz aí. Agora vamos só enfrentar o boss ali, vai ser ligeirão. Cadê o item, galera? Aqui, ó, beleza. Eu já tô com o ovo no meu inventário, vai ser easy. Eu só preciso, ó, esse vai dar pra testar bem, galera, hoje. Por quê? Como é um boss unique, só o Fenrir vai dar dano. Porém, como tem duas pessoas a mais hoje, né? Dá pra uma pessoa pegar o Lich, o meu Magmasauro aqui. E outra pegar o dragãozinho, o Ancient Guardian do Dodo Wyvern. Vai ser top, hein? E qual você quer aí, Alan? O Lich? Qual que é? Ou o Guardian do Dodo Wyvern ali. Um vai dar defesa, o outro vai dar muito dano. Sabe? Você pode escolher. E aí, ó, Vagante, eu posso, né? Quero... Ah, escolhe aí, Vagante. Não sei. Eu vou pensar aqui. Beleza. O Vagante vai dar dano, então. Alan, qual você vai dar defesa. Olha, o branco ali, ó. Atrás de você. Esse aqui? É o branco. Aham, isso mesmo. Vamos lá, hein? Só bora. Bora. Galera. Vamos correr ali no laguinho, que é o lugar que eu spawno os bichos normalmente. Vou dar um pulo aqui. Qual que é o item que você quer do boss? É, eu vou pegar uma soul. Uma good like soul do meu Fenrir aqui. É good like soul. Unique. Unique good like soul. Alguma coisa do tipo. Eu sempre uh-huh. esqueço o nome do item. Aqui, ó. Vamos só chegar aqui, galera. Vamos. Ih. Não consigo abrir inventário. Ah, lagou, né? Sim, lagou. É, que susto. Ah, é, beleza, beleza. Vamos lá. Ah, criar bem, me deixaram God. Estão aqui comigo já? Eu tô com a mente controlada aqui. Ah, sim, tranquilo. Eu vou limpando a área enquanto isso. Ó, vocês ali, ó. Boa. Ó, Alan, pra você defender, você usa essa habilidade mesmo que você usou agora, sabe? Essa daí. Que tem essa aura em volta. Essa habilidade que você vai usar pra defender ali quando o bicho spawnar. A gente vai fazer o seguinte, eu tô com o meu Ferox aqui, então ninguém vai morrer por perto. Tá tranquilo. Eu tomar menos dano e tal. E o Vagante vai aumentar meu dano até 3 vezes. Ih, tem algum bicho que entra aí. Ah, não, é o Mig. Tá. Não é nada. Sai daqui. Olha só que top, cara. O Vagante vai reviver esse bicho. Ih, mas foi formado muito rápido. Quando ele fica um pouquinho no chão, o Vagante consegue reviver com o bicho aí. Só chegar perto. Aqui, ó. Criei o monstro já. Vou melhorar ele aqui, galera. Ah, Alan, se puder evitar usar a habilidade do escudo. Porque o bicho ele vai ser jogado pra fora se ele for coisado assim. Aí, boa. Só aquela outra habilidade de vacina. Você receber todo o dano. Ah, é só essa daí mesmo, hein? Yeah. Vamos lá, hein? Vamos lá, galera. Aqui, ó. Boa. Olha. Ó, dois. Ó, eu tô dando 2 milhões de dano já, galera. Vocês viram? Eu comecei dando 1 milhão. Ó, 4 milhões agora. Velho, é ridículo esse Megatherium. Esse Megatherium é ridículo, galera. Olha isso. É isso aí. Cara, eu comecei dando 700 mil de dano. Tô dando 4 agora. Vocês têm ideia, né, cara? O tão forte que é esse... Esse Megatherium, galera. Esse Good Lich. Ele... Lich King, na verdade. Cara, ele é extremamente absurdo, galera. Olha só que interessante essa habilidade. Olha, Alan. Você usou a habilidade. Caraca, já acabou a estamina? Ah, acabou. Tem que recuperar a estamina, daí você usa.
pra... É aquele constante de estamina. Olha só, galera, dei 12 milhões de dano aqui. Vai ser batalha extremamente rápida, sem problemas nenhum. Mas, cara, graças à habilidade do Lich King ali, eu tô dando muito dano, galera. Tô dando muito dano. Ele triplicou meu dano muito bem, sabe? Pra mais que triplicou aqui, porque, cara, tá dando 4 milhões de dano, tá dando 700, né? Na hora demais, galera. Eu acho que se você apertar C, ele vai dar um Ui e vai aumentar o dano. Nossa, galera, olha isso, cara. Absurdo, velho. Ah, C? Aham. Vamos ver, galera. Ó, eu dei 5 milhões ali, mas vamos ver. Aumentei. Ah, deu mesmo. Tá tranquilo. Ah, que dó. É, oh, seria massa, hein? Porque o Ferri, ele toma menos dano, né, com essa habilidade, porque eu sei, mas aumenta muito bravo. Foi bola. Isso já foi, ó. Vamos ver o item que eu queria. Era o... Olha, dropou até uma Paragon. Pra ser Laser Tech, né? Caraca, velho. Dá pra fazer o seguinte. É, mas isso dá muito trabalho. Mas dá pra multiplicar Paragon, cara. Mas vamos lá. Multiplicar Paragon não. Fazer um farm de Paragon absurdo. Mas vamos lá. Eu peguei Fenrir God Soul. Que é usado pra melhorar o nosso Omega Fenrir para Godlike. Isso é muito bom, galera. Só vou colocar no inventário dele aqui e usar aí. Agora tá good like, dobrou os status. Agora vamos continuar aqui, hein? Oi. Por que só você ganhou? Porque... Ué, como assim só eu ganhei? Nossa, caramba! Só você ganhou o item aí. Não, é que dropou no chão, né? Eu peguei. Ah, ele tá. Ele dropa do bicho. Beleza. Uhum. Mas não vai dividir com os parceiros? Caraca, olha! Oh, ai, socorro! Não! Nossa, que morrer. Não! Nossa, caraca, velho. Isso que eu vou revelar a cidade aí, ó. Eu nem vi o bicho vindo. Vamos lá, galera. Eu vou melhorar aqui, ó. Ele tá com 28 bilhões, 30 bilhões. Olha o tanto de Paragon, galera, que eu tô gastando nele. Gastando, nem sei se é uma palavra meio forte, mas tô usando nele porque esses Paragons não vão ser nada úteis pra mim, além de usar nele. Ou eu poderia usar para grindar também, mas grindar eu posso fazer com qualquer Paragon muito mais comum. Aqui, galera. Só me restou... Uma Paragon. Ah, não. Já acabou. Eu usei todos os Paragons e ele ficou com 33 bilhões de vida, galera. Nossa. É, tá muito forte de vida e tal. Lembrando, eu só aumentei dano nele, coloquei... Ah, coloquei metade e metade. Ah, tá tranquilo. Olha lá, Alan. Agora é meu, Tila Coleo. Nossa. Foi você que me matou, então? Olha lá. Olha lá. Vamos testar um seguinte. Vamos ver... Ó, Vagante, me bufa aí. Deixa meu dano bem alto. Ó, eu vou chegar perto do bicho aqui. Vai lá. Vamos ver o dano que eu vou dar, galera. Boa, peguei um buff. Só dar o outro aí já. É, buffa três vezes, galera. O Lich King ali. É, boa, e o terceiro. Lá vai. Boa. Vamos lá, galera. 1 bilhão 600 milhões de dano. É, nossa. Cara. Velho, é muito forte. E lembrando, o bicho tava com defesa e ele não tava com cursed. Então, eu poderia aumentar esse dano em... Mais 3 vezes 1 bilhão. 3 vezes 1 bilhão. E, cara... Velho, eu acho que ele daria uns 10 bilhões de dano por porrada. Ainda mais tirar o escudo, né? Eu esqueci de falar. Tirar o escudo não. Tirar a defesa do bicho. Quebrar a defesa dele. Com o Budmorter Element lá. Então, cara... Dá pra enfrentar bosses com esse bicho aqui. Dá pra enfrentar bosses. Dá pra enfrentar o Anciente aí fácil, fácil, cara. O Anciente... Paragon Monster, né? Então, cara... Assim, é possível... cara, fazer... Para o Monster sem bosses, Cosmic, absurdo, trilhões de vida, sabe? Com esse aqui já dá. Nesse estado que ele tá, cara, já dá. Assim, eu posso deixar ele muito mais forte, porque no Paragon, deixando ele Anciente, né? Ele tá good like ainda, lembrando, galera. Eu posso deixar isso aqui Anciente e ele vai ficar muito mais forte. Mas desse jeito, já dá. Ok, galera, vamos fazer o seguinte. Agora, pro final do vídeo, vamos só terminar de melhorar aqui um carinha, que eu quero muito. Que meio que eu, entre aspas, abandonei ele. Vamos melhorar ele aqui rapidão. Ele... Eu curto muito, um dos meus dinos favoritos da toda base. Aqui. Vamos só pegar a Paragon. É Tech Trike e Tech Rex. Meu Deus, tem muita Paragon Tech Trike aqui. Ah, galera, achei a Paragon de Ferri perdida aqui. É. Não gastei tudo. Mas eu vou deixar essa Paragon de Ferri, galera, pra deixar ele Anciente em algum outro episódio. Vamos pegar todas essas Paragon Tech Trike, galera. É... Acho que tá bom. Ó, se me ajudarem a procurar a Paragon de Tech Rex perdida por aí... Ajuda muito. Tech Rex. Já tá chegando, porque o bicho é lento. Ah, sim. Galera, vamos melhorar o nosso híbrido lá fora, o Unstoppable. Tech Reaper Queen não, cara. Tem aqui, na segunda. Opa, na segunda já tem? Boa, valeu. Na segunda... Aí, eu vou pegar aqui já. Eita, o cabelo não tá mais verde, ela? Caraca.
É, ele morreu. Peguei uma chuvinha. É, mas o cabelo não era pra mudar, cara. Realmente, velho. É? Ah, você cortou? Você... Ah, ele removeu a tinta. Não. Nem sei fazer isso. Nem sei fazer. Vamos lá, galera. Vamos colocar aqui as paradas de Tech Trike, Tech Rex. Eu não peguei toda. Eu acho, tenho certeza, na verdade, que tem mais perdidas na base aí. Mas vamos lá. Vamos melhorar o bicho pra caramba aqui. Tech Trike, Tech Trike. Como é uma parada que eu guardei por muito tempo... É, eu tô indo atrás por muito tempo já. É, eu acho que vai dar pra melhorar o bicho bastante, sabe? Aí, ó. Nossa, muita para no Tech Rex, cara. Muita para no Tech Rex. Caraca, velho. Eu peguei mais Tech Rex do que eu achei que eu pegaria. Boa, Tech Rex era top. É, acabou de Tech Trike, aliás. Caraca, galera. Vamos lá. Olha, 6, 7, 8, 9, 10. 10 Paragons de Rex era top. Vamos fazer o seguinte: vamos pegar essas Paragons e vamos usar no bicho aqui. Até ele ficar Omega Unstoppable 10. E as Paragons que sobrar, vamos... Vai sobrar uma Paragon, né? E vamos deixar essa última Paragon aqui pra ele ficar with like. Vamos lá, galera. Ó, Unstoppable 2. 3. Qual bicho que é? 4. Lá pra fora da base. Na porta de saída. Ah, esse aí, velho. Esse monstro. Achei uma de Tech Triceratops aqui. Boa, duas, valeu, 3, nossa. 4, boa. 5, 6, 7, boa, 8, boa, boa. 9, uhum. 10, 11, caraca, 12. Oh, boa. Achei 12. Caraca, 12 paragons de Tech Trike. Eu tenho mais de Rex perdido ali, eu sei que eu tenho aqui, sobrou também. Dá pra deixar esse Unstoppable aqui? Acho que uns Paragon 20 quando tem na base, ou se pá até uns 30, e vai ficar muito forte, cara. Ele vai ficar muito forte mesmo. Mas galera, vou finalizando o episódio por aqui. Deixa um like, inscreva-se, compartilha, comenta o vídeo, que vai ajudar muito a crescer. Eu fiz o objetivo de hoje, que é farmar com esse monstro aqui, esse Shadowmane não, esse Felinir Paragon, lindo pra caramba, aliás, e top demais, cara. Olha isso, velho, top demais mesmo. Mas galera, no próximo episódio, se parou, eu vou enfrentar muitos Paragon Monster, que vocês vão curtir demais, hein? Mas tem sim, então tchau, falou e até mais.